voltar aqui pra parada. Tô jogando um Guardiões, malandro. Nossa, eu tô com o olho roxo ali, velho. Deixa eu ver ali, ó, o que, que tem ali, ó. Ah, cara, Space. Viajar pelo espaço deve ser incrível. Porra, Peter, tu não sabe como, mano. É, só faltou ser Peter Parker. Foi incrível. Parecia que os heróis iam perder, mas eles conseguiram se virar. É, bagulho da Marvel é assim mesmo. Posso esperar pra jogar. Talvez eu possa convencer o Andy a comprar ele com o dinheiro dos jornais. Que Nem isso? Acredito que peguei isso aqui. Aquele show do Maiden foi animal. Ah, show do Maiden. Pôster do Tron. Queria muito pilotar uma daquelas motos de luz. Vrum! Cadê o Ray Tracing, malandro? Caralho, mano, cubo mágico! A gente podia descolar os adesivos e colar nos lugares certos. A gente podia conseguir fazer, né? Meus dedos ainda doem de ficar marcando as páginas. Eu sei que não deveria jogar assim, mas eu tô cansado de morrer em todos os lugares. O filme foi meia boca, mas a trilha sonora matou a pau. Continua com essa coleção de figurinha. Com certeza vai pro Hall da Fama. Caraca, mano, o maluco tinha uma coleção de figurinha, velho. Que top. Vamos ver o que mais a gente tem aqui. Três naturais, o jogo é bom mesmo. Na última partida. Belo bardo eu sou. RPG de mesa. É muito doido toda essa destruição ter começado com um errinho de nada. Isso aqui vai valer um dinheirão algum dia. Esperamos que sim. Deixa eu ver aqui, ó. Tem um play aqui, ó. Eu tenho que superar o Atari, mano. Que vergonha. Vai tocar? Boa, malandro, ó. Preciso ficar mais calejado. Ô, Breno, obrigado pela presença, cara. Brigadão. Peter Quill. Peter Quill. Peter Quill, acorda. Ai, nossa. Drax. Você tem que parar com isso, cara. É esquisito. Chegando na zona de quarentena. Quanto tempo eu dormi? 15.338 tiques. Isso foi bem específico. A traidora tá pronta pra começar a missão. Ela quer te ver na cabine. A Gamora tá do nosso lado, Drax. Ela é cria do meu inimigo, uma assassina e traidora. Não confio nela. Bom, se esforça. Nós somos uma equipe. Não prometo nada. Nós somos uma equipe. Beleza, que equipe, hein? Aô! Fala, coioteira! Jogaço, hein, mano? Ó! O pior é que ainda vou comprar esse jogo, cara. A gente tá jogando a versão da Game Pass, tá, cara? Ah, é, porque Assassin's Creed não é, né? Beleza. Só um lixão. A zona de quarentena é a maior pilha de destroços da Guerra Galáctica no universo conhecido. Imagina... E no equipamento que a gente podia achar? Eu sou Groot. Ah,
Só ilegais. Ah, até que enfim, Quill. Diz pro Groot parar de achar que vão nos prender. Eu sou o Groot. Eu não tô confiante demais. Eu tô confiante na medida certa. Ah, sim. Tranquilizão. Não esquenta, amigão. A zona de quarentena é enorme. Ninguém vai nem saber que a gente esteve lá. Basta uma noite em Contraxia antes que o quadrante inteiro descubra que entramos na zona de quarentena. Acha que vão me... Gamora? Aqui em cima, Peter. Ei, essa cadeira é minha. Hã? Mano, essa skin então, da Gamora não me compra, tá ligado? A clássica é melhor. Não é só entrar na zona. A gente ainda tem que capturar o monstro. Entendi. Então, perdi alguma coisa? Além do Drax fazendo cara feio o tempo todo, não. Se você já tiver pensado nas suas estratégias, pode voltar pro seu lugar. Já tá quase na hora de ir. Será que a gente vai ter DLC pra esse jogo, cara? Tá, vamos nessa. Rock, Groot, Drax, chega aí. A gente vai entrar. Ainda temos alguns tiques até a próxima janela de tempo. A próxima? A segurança da tropa nova reinicia a cada rotação. Temos que entrar e sair antes que o código expire ou ficaremos presos. E se a gente esperar ela reiniciar, teremos uma rotação inteira pra isso. Boa. Por que a rede da nova continua aí? A gente não ia entrar? Pelo visto, os contatos da assassina são tão duvidosos quanto a própria traidora. Ah, e não me diga que os códigos de acesso da Gamora já eram. Quase falimos pra tê-los. Relaxa, Rock. Ainda faltam alguns tiques até a próxima janela de tempo. A rede acabou de reiniciar. Pode inserir a sequência, Peter. 0451. Só isso? Vamos lá. Suspeito. Essas medidas são simples... 0451. Não é tão simples assim. O código só funciona pra essa data e pra essa nave. Ah, saquei. Os códigos da Gamora são um tipo de chave criptográfica. Eles integram coordenadas temporais e... Pronto. O bom, pelo menos, foi isso, né? Pro Brasil. E... conseguimos! Incrível. Nunca pensei que ainda tivesse tanta coisa aqui depois da guerra. O exército Chitauri não era exatamente moderado, especialmente sob comando do Thanos. É, não deve ter mais nada perigoso. Quer dizer, a tropa nova teve 12 anos pra se livrar dos explosivos pesados, certo? É por isso que eu gosto de você, Quill. Tão inocente. Ah, e tantas maravilhas e horrores que eu poderia fazer com essa tecnologia toda. Mantenha o foco, roedor. Não viemos aqui para sucatear. Por que não? O armamento da Milano tá precisando de uma melhoria. E dá pra procurar uma grana. A besta que procuramos é mais valiosa para a Rainha dos Monstros de Segnarf 9 do que qualquer outra sucata. Esse lugar é traiçoeiro. Não vejo nenhum monstro, mas aquele cilindro ali parece a nave mineradora que a amiga do Peter disse pra procurarmos. Amiga. Por uma noite. E você vai ver o monstro assim que a gente posicionar os troços de invocar o monstro do Rock. Isso aí. Groot, Quill, se aprontem. Tá na hora da equipe Rock. Ainda não entendo por que eu vou permanecer a bordo com a assassina. Ah, porque você é da equipe verde. Você me colocou na equipe antes de escolher o nome dela, e minha pele não é verde. É turquesa. Turquesa? O quê? Olha, se queremos enganar o monstro para que ele entre na mineradora, precisamos de percursores dos dois lados. Dois lados, duas equipes. E dois cliques pro desembarque. O terreno é instável, vocês vão ter que pular. Essa é a nossa deixa. Bora, Groot! Relaxa. Depois de posicionar os percussores, a gente se encontra no meio e captura o monstro. Juntos. Está bem. Ah.
percussor pronto. Nos vemos no ponto de encontro. Gamora, cuida bem do meu bebê. É uma nave, não uma criança. A Guasma Rosa é uma nano-resina especial feita para impedir que toda essa tralha de guerra... Ok, galera, então vamos lá. Então, eu não assisti nenhum dos filmes dublado, Fênix. Tudo bem? Mas que bom que foi a voz dos dubladores brasileiros. A resina rosa é mesmo forte o bastante para manter esse lugar inteiro? Ah, claro, claro. Provavelmente é forte o bastante, com certeza. Eu só assisti o filme na versão em... A insubordinação da original. É insuportável. Mas assim, eu vi os trechos em dublado, então, nada. Tipo, só as vozes batem sentido. Mais ou menos com Você aquilo. Você sabe que eu gosto de explorar a história da Guerra Galáctica. Ah, como é? Acho que eu nunca te vi lendo nada que não tivesse gravuras. Eu leio muita coisa sem gravuras, tá? Quantas dessas naves você destruiu pessoalmente, assassina? Nesse entulho gigantesco, cheio de destroços dos dois lados da guerra, como você espera que eu responda? Com mentiras. O troço grande cilíndrico é o ponto de encontro? É, aquilo é a mineradora. É tão estranho ver tudo amontoado assim. Restos de uma guerra que envolveu a galáxia inteira, mantidos juntos por uma... gosma rosa. Nanoresina na base de Épio. Quer saber? Acho que eu entendi. Milhares de mundos lutando por um fugaz bem maior. Acho até poético, sabia? Eu sou Groot. Ah, se anima. Só porque a guerra foi horrível não quer dizer que ela não teve bons momentos. Eu sou Groot. É, basicamente eu tô falando de coisas explodindo. Faz sentido. Ok. Beleza, Square. Eu sou Groot. Ah, eu já te falei, não vão pegar a gente. Naves em toda a frota nova. A tropa nova tem mais de 3 naves. Tá, mas eles não são nem... Eles mal conseguem manter a paz... Tempo pra um ciclo velho de guerra. Tá. Eu tô bem. Ah, você quase virou a última vítima da guerra. Sem graça. Olha, eu gosto disso. É divertido. Eu sou Groot. Nós três aqui de boa é que nem quando a gente entrou nessa vida, antes de certas pessoas aparecerem. Eu sou Groot. Eu não odeio todo mundo. Eu tolero o Quill. Ele é um cara legal. Qual é, Rock? O Drax e a Gamora são adições valiosas à equipe. Só tá dizendo isso porque ela tá ouvindo. É por isso que no seu plano eu e o Drax ficamos na nave? Talvez. Posso querer curtir um pouco com os meus amigos? Cuidado com esse troço, Quill. Viu alguma coisa por aí? Vi nada, não. Vambora. Moedor, resolva o impasse. Do que é feita essa substância rosa aqui presente? Quer dizer que a espuma de nanoresina é a base de ébrio? Não confio em nada com um nome tão grande. É cáustica. Não tem que ficar do lado de fora. Só não comer nem de... Opa! Por aí não tem saída. Tem certeza? Ah, agora sim. Esse é o caminho. Bora! Mas como você sabe? Confia em mim, beleza? Aí, Groot, será que tem uns pedaços do fragmento de Tryon aqui? Eu sou Groot. Nunca ouvi falar no fragmento de Tryon. É uma pirâmide maligna que corrompe tudo que entra em contato com... Boa, pegamos já. Já estamos achando as coisas. Olha, o traje do Guardiões da Galáxia encontrado, cara. Cala a boca. Pergunta pra Gamora. Aposto que ela já ouviu falar. Aí, Gamora. Não sei o que você tá falando. Fala, Alan. Eu não vou tentar pular daqui. Aqui, ó. Traje do Guardiões da Galáxia de 2004, malandro, do filme. Humilhar! Eu sou Groot. Claro
Claro que leva pra cima. Como uma luva. Mais parada de história. Comecei agora, Alan. Já tá cansado de se gabar? Ah, eu nunca canso de me gabar. Eu sou Groot. Isso é a minha cara. Eu sou Groot. Ah, deve ser seguro sim. Mais seguro do que voar toda hora. Eu ouvi isso. A gente não sabe como ele é. Ah, meu! Toma essa. Aí, ó. Tá, eu tenho munição infinita, então. Ah, eu odeio esses parasitas comedores de nave. Acertou legal. Aposto 50 unidades que eu consigo matar mais bichos que você. Até parece. Bom, a gente tem que ganhar, né? Rock, foi você que fez isso? O placar? Gostou? Eu hackeei o seu visor quando tava tirando um cochilo. Você hackeou meu equipamento? Considerando o tanto de vezes que eu consertei, é praticamente meu. Eu tenho que ganhar, acho que gera uma conquista, né? Pra posicionar o percussor, tá logo ali, ó. Eu pensei em colocar bem na frente, dentro do buracão, na antiga cabine dessa nave aqui. Que deprimente. Ah, depois a gente vê. Nem pensar nisso. É melhor não imaginar o que aconteceu com quem trabalhava nesses destroços antigos. De qualquer jeito, já tem tempo. Bora aqui. Cara, o jogo tá bonito, pelo menos, viu? Incrível! Eu devia ter gravado. Faz uma foto, Groot. Quero ver se ele tá vivo. Sei lá, mas tá se mexendo. Eita, Flash. Will, tá tudo bem aí, cara? Tá sim. Tá sim, só. Pensei ter visto um atalho. Atalho, sei. Vão sem mim. Eu alcanço vocês. Tá, beleza. Tem uma plataforma de mísseis destruída da tropa nova do outro lado. A gente se encontra lá. Plataforma de mísseis amarela e azul. Beleza. Tá? Vamos lá, então. Esse é exatamente o tipo de coisa que eu queria encontrar. Oh. Ai, você tá tentando fazer tudo desabar, Will? Acertei uma coisa. Saquei. Primeira ferramenta da caixa. Ai, não morre, não morre, não morre! Boa. Ih, rapaz. Oi, rapazinho. RS para mirar. Você é morreu, Will? Dá pra ouvir seus gritinhos até com rádio. Uma porra. Tô meio ocupado. Meio zoado isso aqui, hein? Caramba, assim não vale. Vocês precisavam ter visto. Era tipo uma meleca esquisita. Eu não vou cair nessa de novo. Galzinho! Pô, essa meleca aqui é meio escrota, hein? Ele é tão molinho! Ah, agora caiu! Ai, essa doeu, hein? Ô, caralho! A culpa é dele por ter caído. Como assim, malandro? Tá tudo bem aí? Uma meleca quase comeu o Quill. Perdeu o gritinho dele. Você tem que lutar com dignidade, Peter Quill. Ou morrer com dignidade. Sem graça. Morrer com dignidade. Pô, as falas desse jogo são incríveis, cara. Eu quase não tenho time pra poder falar com vocês. Só o que rolou enquanto eu tava fazendo o homem de trabalho. Will,
meu. A gente tá apostando tudo na dica do monstro da sua amiguinha. Acho bom que é verdade, hein? Eu sou puto. Até parece que você reconhece um rosto honesto. Eu sou puto. Se a gente montar os percursores todos e não aparecer monstro nenhum, aí vamos sucatear tudo que der e levar de volta com a gente. Ô, caralho! Tá de brincadeira? É muito longo? Eu não lembro se esse jogo... Eu não sei se esse jogo é muito longo. Essa foi por pouco. Tudo bem, Groot? Will? Tudo. Mas não dá pra saltar essa distância. Não precisa saltar. Tem uma viga de suporte firme desse lado. O Groot... É só pedir... pra mim o tempo todo. Beleza, Groot. Faz aí sua parada do suporte. Tá aí um truque pra arrasar nas festas, grandão. Eu sou Groot. Neca, mais comedores de naves. Estão por toda a parte. Beleza, de volta ao trabalho. Vamos! Debaixo do seu nariz, Quill! Gamora, quando vai revelar os seus contatos e as suas fontes? Quando você vai revelar os seus? Quê? Você já sabe tudo dos meus contatos. Só sei que você tem um cara que faz boom, tem um cara que sabe reconstruir rostos e tem um cara que puxa gestão. Ai, eu adoro esse cara. Aí, verdinhos, se virem alguma nave azul e dourada, avisem. Já vimos. Não tem botão que corre? Ativas, ele quer dizer. Não discutimos o que fazer se esbarrarmos com uma patrulha da tropa nova. Vamos detê-los até terminarmos o trabalho. Péssima ideia. A tropa nova tá toda conectada. Qualquer sinal da polícia, nos rendemos, tá? Não vamos nos render. Tocou o Drax nessa. Todos nós temos antecedentes. Eles vão usar qualquer desculpa pra nos prender. Eu tenho algumas cartas na manga se encontrarmos os cabeças de... Eu sou good. Tá? Vamos nessa. Os caras cortam, mano. E isso que eu achei zoado. Só nisso aí mesmo. Corta as falas, mano. Isso, falta um. Não, não! Que monte de flaco! A crutaca da bateria queimou, foi isso. Deve ter colocado muita força. Vamos pensar numa solução. A solução é uma bateria nova, carregada. Tá bom. Estamos dentro do que sobrou de uma nave. Cheia de coisas de nave. Devem ter coisas que carregam coisas de nave por aqui, né? É. Acho que é uma boa usar o seu visor pra isso. Procura uma peça de reposição enquanto eu tiro os fios queimados. Achei um negócio aqui com carga. É tipo uma bateria de carro espacial. Glucoide ou de xenônio? Beleza. Eu não vou levar um choque, não, né? A chance é... Já peguei. Digamos minúscula. Você não vai morrer. Prontinho. Isso vai servir. Só deixa eu dar uma olhadinha aqui. Vou ter que fazer uns ajustes depois que descobrir a potência desse troço. Fica de olho. Tá bom. No quê? Nisso aí, ó. Ah, um bagulho verde chegando. Rock! Me ajuda a matar esses bichos! Não, não, Rock! Se eu não refizer as conexões rápido, vai dar curto de coisa. Eita, gostei. Estoura mais um! Falar é fácil, seus galhos são contundentes. Eita, mano. Eita, chegou o grandão agora. Só mantém esses bichos longe de mim. É muito fácil falar. Groot, tenha tempo pra nós. Parece que eles estão protestando. Só mantém eles longe de mim pra consertar esse troço. Se eu não consertar isso, eu vou continuar vivo. Ah, daqui. Ah, eu odeio insetos. São divertidos de estourar.
alguma coisa brilhuda a menos. É tipo quebrar biscoito da sorte. Chuta que é macumba, malandro! Tudo ligado. Uau, na hora exata. Quero ver você consertar da próxima vez. Bora, dois já foram, faltam dois. Eu achei só uma coisa, galera. Eu achei que ele demora um pouco pra sacar a arma. O Groot está perguntando se a recompensa vai valer todo esse risco que estamos correndo. É quase impossível matar o Groot e eu, mas e se vocês não escaparem com vida? Pessoal, se a gente levar esse monstro pra Lady Hellbender, vamos ganhar uma nota. E trabalhos melhores. Uma nave pra cada um. É, mas o grupo só precisa de uma nave. Uma nave mais espaçosa, então. Nem pensar. Cara, que coisa celestial. Ridícula. Será que era nave ou robô isso? É uma sentinela Kree. É um robô, mas é capaz de viajar pelo espaço. Ah, tá. E esse nem é o maior. Tinha pelo menos 5 modelos experimentais que eram o dobro disso. Como você sabe isso tudo? Eles eram cobaias de experimentos no meio mundo, como eu. Boa parte das minhas peças veio do hangar cibernético logo ali ao lado. Até dei uma espiadinha nos novos robôs assassinos. Eu vi as peças deles chegando lá da minha... da minha jaula. Desculpa abrir feridas antigas. Imagina, é tudo cicatriz velha já. Tá bom. Aqueles cientistas Kree malucos nem me viam como pessoa. No máximo, eu era uma arma bem inteligente. E bem falante também. Isso aí foi um acidente. Eles até tentaram consertar algumas vezes. Eu sou Groot. Aquele lugar inteiro era o problema. Queria ter... Groot, preciso de uma ponte entrando bem naquele globo ocular. Eu sou Groot. Aí, eu queria ver você fazendo isso com alguém em combate. Peraí, aquilo ali é... Isso! Will, eu vou ganhar a aposta! Eu sou Groot. Claro que não tem plantas aqui. É um ferro velho. A gente está dentro de uma cabeça robótica. E eu tenho peças robóticas na minha cabeça. Você tem peças robóticas na sua cabeça, que está dentro de uma cabeça robótica. Isso que é papo cabeça. Ô, Groot, o que eu faço quando eu ganhar a aposta? Com as unidades que ele vai me dever quando eu ganhar. Achei um ninho. Talvez seja o clubinho dos parasitas. Bom, já sei o que vou fazer quando eu ganhar. Vou deixar guardado pra fazer uma massagem zeroniana na próxima ida à Contráxia. Ai, você é tão previsível. É isso aí. Você mano, a gente ganhou de lambuja, velho. Olha aqui, Quill, isso não tá justo. Você tem 2 armas e eu uma. Melhor contar os meus pontos em dobro daqui pra frente. Aí, isso é trapaça. Pronto, Quill. O percussor vai ali. Isso não vai irritar todos os bichos, não, né? Desculpa, Quill. Depois da última vez, eu não quero correr risco. Eu vou testar isso rapidinho. De novo, não. Foi só ele falar. Olha os bichos aí. Eu só liguei e desliguei o interruptor pra ver se... Como eu amo esse raio de... Boa, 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 boa. Você está em minha parte mais divertida. Ah, parece que estourou uma espinha. É tipo quebrar biscoito da sorte. Rocky, vai nessa! Como é que pode ser tanto? Talvez sirvam de alimento para o monstro que estamos procurando. Não se sinta mal, amigão. Eles estão pedindo. Meu Deus! Eita porra! Minhocão, malandro! Não é pra olhar, é pra atirar! Ah, valeu por explicar! De nada, agora para de me distrair! Rock, bomba nele! Boa!
Matei os dois, mas... Quem está tomando o quê? Eu sou Groot. Falar é fácil, seus galhos são pontudos. Caralho, velho. Puta, mano, maluco. Sai daqui, chuta que é macumba, malandro. Brutalidade deles, amigão. Eu sabia que tinha perdido a diversão da última vez. Não se deixe humilhar pelo enorme tranquilo. Você não vai se safar, seu velho. Da porra. Verdade, tá igual daquela vez. Me deve uma, Quill. Ah, obrigado, parceiro. Groot, acaba com ele. Explode ele. Boa. E não, esse eu vou comprar, mano. Esse aqui eu vou comprar. Foi, não foi? Valeu uns 5 pontos essa aí. Para de onda. Você não pode se dar pontos desse jeito. Pontos de habilidade. Você recebeu um ponto de habilidade, use pontos. Para... Beleza. Ótimo. Nos vemos na nave mineradora. Beleza, a gente tem um pontinho de habilidade. Eu vou ir no Peter Quill. É automático esse aqui. Fala, Nubizeira! Jogando Guardiões aqui, pô. Eu sou Groot. Claro que é seguro! Quer dizer, seguro pra um monte de destroços, Chitauri. Bora lá. Cara, é... Eu não sei, teve edição de colecionador? Esse era um jogo que era pra ter uma edição de colecionador foda, tá ligado? Sim, a resina consegue segurar a droga da nave. Eu tô dizendo, é totalmente seguro, viu? Vou até provar. Hã? Olha isso. Tô aqui. Ai, Fly. Pessoal, pula! Não! Ah! Bora! Groot! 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 Parceiro, você tá bem? Tudo bem? Seu pedaço de madeira podre, você podia ter morrido pra me salvar! Eu sou Groot. Eu também te amo, seu altruísta, filho de um tronco. Ele quer encontrar a gente na nave mineradora. Vamos nessa! Bora, mano! Então é só ajeitar, velho. Ele disse que tá tudo bem, a gente se vê depois. Equipe Rock, tá tudo bem aí? Acabamos de perder o sinal do Groot. Ai, Flark, o rádio dele deve ter quebrado na queda. O Groot só pegou o outro caminho. Ele deve ter caído e quebrado o rádio. É isso mesmo. Por que tomar outro caminho? Desligando. Tomara que nos deixem em paz. Não, mano. Mas sério, vambora, cara. Podemos parar de nos preocupar com esse acidente mesmo. Seja como for, o Groot tá bem. Não tem com que se preocupar. Fazer o quê, né? É como você disse. O Groot tá bem. Tá tudo... bem. Exato. Tá todo mundo bem. Isso. Tudo bem. Ecas. Só eu que não aguento mais o fedor desse lixão cheio de entulho. Cara... Se aquele pós-combustor funcionasse agora, estaríamos fritos. Vamos torcer para que isso não aconteça, porque temos que passar aí. Caramba, a turbina tá bem no meio do caminho. Temos que passar por ela. Esse treco abre para deixar o gás passar, certo? Tá, e nesse caso nós somos o gás? Hoje nós somos, se conseguirmos abrir isso. Tem um túnel de acesso de drones aqui. Pena que não temos um drone. Não, mas a gente tem... entrar ali? Raccoon. Sabia.
Rock, conserta isso. Rock, arruma essa bagunça. Rock, entra no buraco misterioso. Vê alguma coisa? Equipe Rock, tivemos um imprevisto. Um dos pontos do percussor está coberto de resina. Vamos ter que voar em busca de outro lugar. Vai, escolha um novo lugar. O mais próximo possível do original. Por causa de cálculos de ângulos. Ótimo! Outra turbina! É, assim que essas coisas costumam ser projetadas. Piu, piu. E... você andou treinando! Bora! Vamos cair fora daqui! Estamos no rumo certo. A nave mineradora não tá longe. Acha que o Groot já passou na nossa frente? Talvez. Tomara que ele não tenha se perdido. Eita porra! Dessa vez não fui eu juro! Ponto pra mim! Esse ponto não conta se a gente morrer. Tô me segurando aqui com os músculos que eu nem sabia que eu tinha! Ai, caramba! Eita porra! Ai, filho de uma flaga! Eu lhe caralho! Que conveniente! Como é que vocês... É bom ver vocês também, mas vão ter que atravessar a nave o mais rápido possível. Vai lá! Vamos lá, Peter Quill. Captação. Ah, só tenta manter a nave parada pra gente! Não vai dar pra fazer isso por muito tempo! Esta posição é insustentável. Ultra Blaster! Cuidado! O quê? Segura! Vai! Caralho, mano! Não! Logo demais! Vou tirar a nave daqui! O botão que corre! Corre, Peter! Corre! Para de bobeira, cara! Sério! Will! Por aqui! Tô chegando, Zé! Equipe Rock, vocês conseguiram entrar? Nós conseguimos, inteiro. Certo. A gente já vai chegar. Sem pressa. Aqui é bem confortável. Nem que bom. Pra quem não enxerga no escuro. Acho que achei um painel. Tem uns fios aqui dentro. Eu vou tentar reativar os sistemas. Isso vai demorar muito. Anda, junta de tensor maldita. Eu só preciso mexer no... Beleza, o suporte de vida tá reiniciando. Como é que estão as coisas por aí? Sou do tamanho das coisas. Eita, uma joia do infinito. Já da mente, malandro. Tô, só que... cara... Enxame de robôs? De limpeza? Talvez. Robôs não é, não. Eu sei lá. Coitado do Groot. Groot! Você tá bem, parceiro?
A joia. Pega a joia, malandro. Foi mal pelos tiros. A gente achou que fosse aquele troço bizarro que a gente soltou lá. Assim. Mas vimos robôs de limpeza, acidentalmente e de longe. Estamos ótimos. Ele... Ah, tá. É só uma criatura voadora bizarra. Não é nada demais. Ah, e falando em criaturas bizarras... Ok, quer mais um traje. Tá dificuldade pra parar a nave? Acho que eu já cansei de apostas por hoje. É, eu também cansei. Vamos logo pro ponto de aproximação. Ninguém ganhou. Era só uma desculpa pra atirar. Esses bagulho que a gente pega, dá pra fazer alguma coisa, Alan? Agora sim, as coordenadas do ponto de encontro são pra lá, mas precisamos dar a volta no entulho. Vou tentar achar uma passagem lateral. Alguém mais tá sentindo um clima estranho desse lugar? Pode ser assombrado. Beleza, valeu. Fantasmas. Ah, qual é, Quill? Não me diz que você é desses. Tem uma porta atrás daquele troço grande. Alguém me ajuda a empurrar. Boa. Olha que coisa mais linda! Uma mesa? Isso é uma bancada de engenharia modelo D clássica. Não se fazem mais bancadas como essa. Ó, Quill, vem cá. Bora ver se essa belezura ainda funciona. Eu posso consertar os equipamentos. Me passa essa peça. Bancada. Ah, era pra isso, então. Troca de traje também. Ah, entendi. Ah, os componentes. Tá explicando isso agora, cara. Acabando. Calma. Acabei. Deixa eu ver, imã. Toma, leva aí. Tá bom, beleza. A gente não tem mais nada, então. Então é só. Verificação tática. Escaneia um, fornece pistas sobre como derrotá-lo. Beleza. É, dá pra passar se a gente conseguir tirar esse entulho. Que monte de sujeira teimoso. Tenta usar a recarga rápida que eu instalei pra continuar ativando. É isso aí. Mandei. Caraca. Ah, e obrigado pela melhoria. Recarga rápida, ah, beleza. Bora espremer pra fora daqui. Hã? Ah, você primeiro. Não, você primeiro. Eu te dou cobertura, vai. Parece ih, rapaz. Espera um pouco, pessoal. Eita porra! Gente! Eu não tô sozinho aqui! Caramba! Esse é o bicho mais... Ai, caralho! ...que eu já vi na vida! Menos um bicho nojento! Mais um pra mim! Ah, Rock, você perdeu. Toma. Essa! Foi muito incrível! Equipe Rock! Finalmente. A gente não tava escutando vocês. Essa nave mineradora tá bagunçando a comunicação. É, tem alguma coisa errada aqui. E o Quill caiu em mais um buraco. Mais um? Vou estacionar a Milano, mas o Drax tá por aí procurando vocês. Talvez encontrem o Quill primeiro. A gente tá tentando alcançar ele. Gente, precisamos aprender a não se separar do amiguinho. Ela não é meu. É, se não se separa do amiguinho. Quill, descreva suas imediações. Metal velho, equipamento velho, só velharia. Entendi. Putz, vamos lá de novo. Vocês não deram muito sorte? Não é questão de sorte. Líder, faz fácil pra ele poder te achar. Drax! Drax! Será que o Rock sabe o que é isso?
troços esquisitos. Novo colecionável dos Guardiões. Você encontrou uma unidade de controle espinhal. Os cubos estranhos de pedra? Ou metal? Ok. Ah, é. Deixa eu ver uma coisa. Traje. Traje de 2014, malandro. É muito mais louco. Ganhou do Rock no tiro? Sim, ganhei. Não achei isso. Esse lugar é só equipamento antigo. Ganhei dele no tiro sim, o Alan. Você ganha uma conquista se você ganhar do Rock no tiro. Vai pro lado, pô. Peter Quill, revele a sua posição. Você não quer morrer? Eu não tô nem arranhando. Mata-se com vontade. Barrando, a barra de atordoamento sempre fica abaixo. Ao completar, você deixa ela temporariamente desabilitada. Ué, é só ir pro lado. Beleza. É só você jogar pro lado, pô. Aí você consegue. Formamos uma bela dupla, Peter Quill. Você apunhala, eu mando bala. Peter, tá? Onde vocês estão? Isso foi um tiro? Foi sim. Isso não vai ser problema. Aqui, ó, quer ver, ó? Peraí, pô, botão errado, ó. Aqui, ó. Vai pro lado, você seleciona o personagem. Aí você escolhe o que você quer aumentar dele. Bah! Este inimigo não quebra facilmente. Ô, Gamora! Minha vez! Nossa, cortando! Caraca! Espetinho de monstro! Os verdinhos acharam o Quill? Encontrado e resgatado. Ei. Então vai lá, a gente alcança. Só tô fazendo uma paradinha. Parei a Milano perto do último ponto de Percussul. A gente vai pra lá e tenta achar vocês. Meu bebê tá bem? Você mesmo pode conferir, se a gente conseguir subir. Mostra essa alegria nas pernas, Gamora. Quero ver você fazer isso. Olha a cabeça! É fisicamente impossível. Drax. Você consegue levantar o container? Contemple a força de um guerreiro cada... Que isso, Zelda, malandro? Pode colocar ali? Estou a caminho. Caraca, velho. Ô, isso aqui é de Zelda, velho. Você jogou com ela? Como assim? Não entendi, ô Alan. O que você quer dizer? Nossa, ajudou muito. Cumpri as ordens do nosso líder. Nem todos são desobedientes como você. Ah, não. Você não consegue controlar. Você seleciona para poder fazer os upgrades. Inspira confiança. Controlar, não. Levanta isso, Drax. Para onde devo mover? Podia pegar esse?
facilmente. Drax, preciso de ajuda aqui. Pode colocar ali? Eu resolverei. Já tava achando que tava jogando errado. Não, pelo menos aqui por enquanto não, mano. Você só joga com o Peter Quill, cara. Eu acho que depois do Guardiões, eu acho que eu vou jogar o... Pode levantar? Tem certeza da posição desta vez? Esse aqui... Eu acho que eu vou jogar o Marvel Ultimate Alliance, cara. O 3. Lembre-se deste momento antes de pensar em me provocar, assassina. Vou lembrar de como você foi lerto. Beleza, Rock. Tudo certo outra vez. É? Ah, é. Bom pra você. Achado não é roupa. A gente... Ai, Rock. Rock. Agora não, Quill. Rock. Talvez ele tenha localizado o monstro. A gente nem sabe como ele é. As informações foram muito vagas. Não foram vagas, foram corridas. Deve ser um monstrinho fofo, que nem... Uma abominação horripilante. É, imagino que seja isso aí também. O espécime ideal precisa refletir a força dela. Como eu disse, algo assustador. Discordo. Força é algo encantador. Eu aposto que ele é fofo. Mulher gosta de coisa fofa, né? Claro. Todas as mulheres no universo inteiro ficam com as pernas bambas quando veem uma coisa fofa. Lady Hellbender é uma fêmea excepcional. Você nunca viu um bebê lontra brincando com as patinhas? Não posso refutar. Isso é verdade. Terminar o GTA depois dele, boa. Por que será que o monstro foi atraído logo pra essa nave? Para se alimentar, hein? Talvez o motor ainda esteja vibrando mesmo depois de tantos ciclos. Ou ele pode estar se alimentando de algum vazamento. O problema da comunicação pode ser radiação. Talvez ele esteja em busca de estoques antigos de alimentos. Tá com fome, Drax? Sim. É, que bom que a gente tem um reloading rápido até. Vocês já viram os restos de algum planeta minerado por uma dessas? Elas mineravam planetas inteiros? Todo mundo precisava de recursos o mais rápido possível na guerra. Muitos sistemas viraram só destroços espalhados. Eram sistemas desabitados. Depende de quem estivesse minerando. Vim pra cá achando que pudesse ter alguma coisa, tem porra nenhuma. Vambora. Quando entregarmos o prêmio para a Lady Hellbender, ela se tornará uma aliada valiosa. Cuidado! Chegaram bem na hora! Temos companhia! Isso é do último percursor! A gente nem montou ele ainda! Esse lugar está infestado! Se forem a comida, então ela deve estar por perto. Que tal nos concentrarmos em não virar comida também? Tem razão, isso não tá dando certo. Parece que a gente cortou a nave toda. Aguenta, fica. Agrupamento pronto. Quando o medidor de acoplamento estiver cheio, selecione. Gente, vamos lá. Que eles estão por todo lado, rindo da nossa cara. Mas não podemos recuar. Ninguém tá falando em recuar, grandão, mas eu admito, a coisa tá feia, Quill. Idiotas na área! Perigo pra todo lado! Então tá na hora de encararmos o perigo e exterminar todos eles. A gente tem cara de palhaço? Não! Eu que vou rir da cara deles. Quem tá comigo? Estou com você, Peter Quill. Bora,
Agrupamento bem sucedido. Vocês, guardiões, atacam um bônus. Se tivesse respondido incorreto, só você teria ganhado. Seja qual for o resultado, todos os guardiões são ressuscitados. Deixa comigo! Vou destruir todos vocês! O Drax parece estar se divertindo. Ele está acabado! Derruba ele, gente! Não precisa pedir de novo! Boa! Blade está sumido, isso é verdade. Glória! Que venha o nosso monstro! A vibração da batalha me deixa todo dilatado. Eu podia ter morrido sem essa. Wanda, o último ponto do percursor é por aqui. Como você sabe? Os meus sentidos conseguem detectar... Sério? Não, tô vendo na minha tela. A Milano deve estar atrás dessa porta. Eu passei por aqui antes, ela... Vamos lá, vamos ver aqui que a gente tem um aumento de habilidades, malandro. Ponto de habilidades, mas a gente não consegue... Estava aberta. Eu sou Groot. Eu não tropecei em nada. A mãe da Dora deve ter fechado a porta quando entrou. Como é que é? Parece que ainda tem um pouco de energia. Manda ver, Rock. Observe um gênio trabalhando. Cara, tem... Não sei, não consegui fazer o upgrade. Tem alguma coisa errada ali, mas sei lá. Milagre. Isso é tecnologia de gente que faz buraco em rochas gigantes no espaço. Olha, vou te falar. Estacionou com perfeição. O Thanos não... Ovo! É aqui, o último local. Mal posso esperar para ir embora daqui. Esse lugar parece estar prestes a desmoronar. E mal posso esperar para ver nosso monstro. Achava que você estava mais interessado em ver a compradora. Ela é uma colecionadora de respeito. Está pronto? Tá sim, não se preocupa, raio de sol. Raio de sol. Ai! Ficou chateadinha, velho. Funcionando? Quê? Parece estar quebrado. Não tem nada quebrado. Esse é o barulho que ele faz mesmo. Que barulho? Você não tá ouvindo? Ouvindo o quê? Ah! Que porra é essa, malandro? Uma lhama? O bicho é uma lhama! Monstro apareceu! Tô vendo! Ótimo! Ai, bosta! A porta! Isso... Isso vai servir. Agora vamos pegar nosso monstro. Caramba! Fica de costas pro monstro! Ele pode ser venenoso! Lady Hellbender pagará mais se ele for venenoso! Menos um lugar pra ele se esconder. Bem pensado, meu! A gente devia ter trazido uma rede. Na próxima, lembra de construir um lança-rede. Querendo brincar com a gente. Um jogo que vai te ser demais pra ele se esconder. Mas ele ainda pode correr. Tem que ter um jeito de parar ele. Tá tudo bem, parceiro. O Groot não gosta de coisas rápidas. Acho que tá olhando pra mim. Como dá pra saber? Essa besta está ganhando meu respeito. Isso é bom, né? Significa que vale alguma coisa. Caraca, mano. Usa o Groot. Que tal chamar como animal de estimação? Aqui, monstro! Ah, tá. Monstro bonzinho. Domador de lhama. Era uma lhama mesmo, velho. Acertei. Que coisa é essa? Definitivamente não é um monstro. Adorável. Ele é mais desgrenhado que uma cabra asgardiana.
Não podemos apresentar esta criatura para a Rainha dos Monstros de Seknarf 9. Ela vai rir de nós. E se a gente usar ela de isca? Sabia que os percussores não iam funcionar. Quê? Meus percussores são de ponta. O maromba aí é que foi pra cima da primeira coisa que passou pela porta. Não sou maromba nenhum. Mas quê? Ah, chama a verdadeira criatura. Vocês estão vendo o que eu tô vendo? Sim. Isso sim é um monstro. Acante. Beleza. Já deu de aquecimento. Hora de capturar um monstro de verdade. A gente vai com a lhama mesmo, é isso aí. Eita porra! Em nome de Hala, o que é isso? Robôs de limpeza não são. Cuidado! Tá tudo desmoronando! Temos que ir embora! Já! Malditas ruínas voláteis! Drax, anda! Porra é essa, mano? Segurem-se os traseiros, galera! Rock, solta o som! Deixa comigo! Se concentra em voar, Peter! Alguém toca uma música pro homem? Ha! Agora sim! Olha a nave! Tô olhando! Não vai! Drax, o que você tá fazendo? Estou segurando minhas nádegas como Peter Quill instruiu. Alguém me dá uma mãozinha? Sacaram? Dá a minha mão na sua cara. Cuidado! Caralho, mano. Na nossa direção! Logo nele! Agora vai ser apertado. Nem pense nisso! Esse é o caminho mais rápido. Tem medo de morrer com a consciência pesada, assassino? Não, puta minha rata de foda! Que minha cara! Ah, para, já deu! Deixa eu pilotar! Você vai matar todo mundo! Ninguém morreu ainda. Talvez esse seja um inferno! Não fale bobagem, aqui não está fazendo frio eterno, sabe? Mas o inferno é congelado? Já tateando, não mostra. Já tentou vestir uma camisa? Filho da... Bruce, tenha cuidado! Meu Deus, mano. Quanta destruição, velho. Esse é o acúmulo, controle! Não! Eu tô indo bem! Até parece! Cuidado! Não mata a gente, Quill! Ainda tem tanta coisa que eu quero roubar! Tanta coisa que eu quero roubar, essa foi boa. Não vamos conseguir! Aperta o botão azul! Que botão azul? Os propulsores secretos que eu instalei! Você quer parar de instalar coisas quando eu tô dormindo? Aperta, Peter! Agora não é a hora de combate com os mortos. Aí sim! Já me limpando esse botão azul! Relaxa, pra todo lado! Não vamos conseguir! Vamos sim! Eu acho! Ali, a saída! É só! Na reta final! Agora! O suspiro final! Aí! Uma vitória com V maiúsculo, galera! Vitória onde? Nosso monstro acabou de ser devorado! Se a gente conseguir escapar... É porque você fez lambança pra ter que escapar! Que não seja a tropa nova, que não seja a tropa nova, que não seja a tropa nova. É a tropa nova. Concluímos o capítulo 1, cara. Marvel Guardiões...